Programa Doc TV, onde o olhar é o início da realidade. Dia 18, estreia. Os Negativos. Arlete Soares, fotógrafa e editora da obra de Pierre Verger no Brasil, guarda as lembranças de sua vivência com o antropólogo num quarto escuro. Estreia domingo, dia 18, às 11 da noite. Doc TV. Olhares imaginando um Brasil.